campeão, também o segundo na Vale de Vice. E galera, os que receberem premiação não vão embora, a gente vai fazer uma foto coletiva e todo mundo junto, tá? E o evento não acabou de ter a final de MC. Então a gente precisa nessa final pra fazer a marca pra vocês também, tá? E do ponto que vocês estão na frente. E daí do resultado do prêmio do ano. Vamos que vamos, jurado! 3, 2, 1! One small dream, one big step for mankind.